cidade no norte do Tocantins é antiga e que a cidade deve se preparar agora para um crescimento populacional que a transformará em uma grande metrópole. Integrante da Comissão Especial... Olá, que tal? Boa noite! Sejam bem-vindos a mais uma quinta-feira com Força Livre. Hoje é dia 22 de agosto. Estamos começando ao vivo aqui no Facebook, já sabe como é que funciona? Entra online aí, fica assistindo, tá a fim de curtir o programa www.radioforçalivre.com.br. A gente tá rodando agora ao vivo a partir das 8 horas, ou seja, em 6 minutos. 6 minutinhos estamos ao vivo e a cores. Neste momento estamos aqui, ó, cadê? Eu não sei como é que faz isso, mas vai, deve dar. Ups. Deixa eu botar lá no... Compartilhar. Vamos compartilhar o vídeo aí, ó. Aí, ó. Curte e compartilha. Eu tô fazendo isso na minha linha do tempo. Tá lá pro pessoal que é meu amigo na minha linha do tempo. Vai assistir ao vídeo, ok? Tipo assim... Ele quer saber se eu quero começar uma watch party. Não, não quero, cara, eu tô de boa. Vamos colocar nos grupos aqui então, vamos começar? Bem rapidinho, para a coisa andar. Aí, metal. Bora. Primeiro grupo já tá lá. Vamos compartilhar mais o grupo aqui de rock. Que é no grupo do CNAR. Muito bem. Estamos indo para o CNAR agora. Vamos lá para mais um grupo aqui. Vamos ao grupo Rock Eterno. Rock Eterno direto aí, Jair, beleza? Fala aí, maninho, tamo junto. Vamos mais um grupo aqui antes de... que é o Rock e Pop Clube. O que eu tenho que fazer aqui? Aqui. Daí Wagner de Godoy, beleza, mano? Então tá, então foi para os grupos agora. Foi para a minha linha do tempo. Foi para... acho que tá tudo ok agora. Tá funcionando aqui, ó. Perfeito. Perfect. Então eu pedi para você que curte e compartilhe aí no seu mural. E vamos tocar esse vídeo pra frente, ok? Aí, ó. Valeu? Tamo junto, Jair JC. Seria Jesus Cristo. E aí, Diego Suligo, beleza, maninho? Tamo aí, Carlinhos. Antônio Oleto, boa noite, Evandro Rogério, abraço aí, Carlinhos, beleza? Tá começando o Força Livre aí, Eliette Bessega, tudo bom? Como é que tá, joia? É o primeiro bloco do Força Livre aí, ó. Estamos só pelo start aqui da Voz do Brasil e a gente sai correndo pro abraço. Vamos lá. Desestatização é bonito de ouvir, né? Aqui está. Tá. Vamos. Aqui, ó. Pá. Tudo pronto. Tudo ok. E aí, Carlinhos? Rock on. Tamo junto aí. Ivan Joé Matos. Beleza? Como é que tá, Ivan? Joinha? Carlinhos também tá aí. O Jair JC, pode crer, é nóis. Aí o Cowboy Chambre, antes da novela. Depois vai perder o capítulo da novela aí, Cowboy. Boa noite, Evandro Rogério, abraço. Boa noite, Carlinhos, abraço pra você também, cara. Tamo junto, meu. Tá começando o Força Livre aqui. Pra quem tá aqui na Serra Gaúcha, Rainha FM 90.9. Rainha FM 90.9. Pra quem não tá na Serra Gaúcha e tá vendo esse vídeo pela primeira vez e não sabe o que tá acontecendo, eu tô acontecendo aqui, ó. Funciona assim, o Força Livre tem mais de 15 anos no ar. Deixa eu botar o canal do YouTube aqui, cara. Eu sempre me esqueço do YouTube. Por quê? Programa Força Livre, tá ali o canal aberto, pronto, tá lá o canal aberto. Você pode acessar aí o canal do Força Livre, esse vídeo ao vivo. Logo após o término dele é postado lá no YouTube. O nome do canal é Programa Força Livre. Você acessa o canal aí, te inscreve,
curte, eu não sei como é que funciona direito lá, mas vai lá. Vai no canal do Força Livre lá que tá funcionando. Pra você que quer deixar seu recado, pode deixar aqui nos comentários, pode deixar por aqui mesmo, que eu tô aqui ao vivo e a cores, pode deixar também no WhatsApp do Força Livre. Daí, Aline Vitória, essa camisa, tá ligada? Essa aqui é aquela da pescaria, né, Aline? Tamo aí, ó. Boa noite, tudo bem com o amigo? E aí, Márcio Fopa, Simonágio, beleza? Liette Bessega, olá, tudo bem? Abraço, Evandro, tamo bem aí, Liette, joinha? Seja bem-vinda aí. E meu caso, diz o Marcelo Antonello, tamo aí, cara. Joinha? Como é que tá? Então, o Força Livre tem 15 anos que tá no ar, pra você que não conhece, a gente roda rock and roll direto, só música bala. Primeiro bloco que a gente vai fazer ao vivo aqui pra você é só músicas regionais, músicas daqui da galera, músicas autorais. E na sequência, fora do Facebook, o programa começa agora às 8, agora no caso que já devia estar começando, e vai até meia-noite. Esse primeiro bloco a gente faz aqui com músicas regionais. Na sequência, internacionais, nacionais, muito Raul Seixas vai tocar hoje no programa, porque ontem fez 30 anos da morte do Raul, da passagem do Raul. Então nós vamos tocar fogo. Andreco, daí, Força Livre, tamo junto, maninho. Então assim, ó. Ó, agora vai. Com trabalhos técnicos de Ederson Urani, pela opção de João Monteiro e Paulo Gonçalves. Boa noite. A Voz do Brasil está de volta amanhã. Boa noite. Usted oye Fuerza Libre Radio Rock con Evandro Rogerio, el programa de rock de su jueves. Hace 15 años sacando la paz de la competencia. Começou! Força Livre com Evandro Rogério. Agora é oficial, começou o Força Livre. Aí o JM Boeira toca o som da ligante anfetamínico pra galera de Caxias, toca assim, meu. Dá pra nós. Eu vou separar aqui teu pedido, na sequência ele vai rodar. O Carlinhos da Santorinha também pediu pra tocar o Clã dos Bichos Grilos. Vai tocar agora nesse primeiro bloco, Carlinhos, e depois na finaleira roda também, conforme mandaram as cartas. Ah, agora sim. E Love Me Two Times do The Doors pra minha esposa Daliane e pra filha Sol. Opa! Vamos lá. Daí, Cesariana Hoffman, como é que tá? E aí, Charles Kurman, como é que tá, meu? Aí, Boeira, vou deixar aqui teu pedido, ó. Tá na mão. Vai tocar assim, cara. A gente faz o possível, o impossível acontecer aqui no Força Livre. Valeu? Tamo aí. Daí, Cezinha e Ana, como é que estão? Joinha? Aí, ó. Pra você que tá afim de correr de carrinho de lomba, pega aí as crianças e vamos lá. 13 horas, início da competição. Vai ter food truck. Pensa os caras descendo a cama, aquele morro lá, não é fácil. Daí, Keila, como é que tá, patroinha? Joinha, recebeu o tua encomenda lá, Keila? Eu entreguei pro Luiz, né? Se não recebeu, chia com ele lá. Galera do WhatsApp, dá um time aí que depois do ao vivo aqui a gente conversa. Por enquanto é aqui, depois a gente vai pra lá. Pra você que quer deixar mensagem após lá no WhatsApp 54999742061. Deixa lá teu recado. Entra no site para você que não é aqui da Serra Gaúcha, www.radioforçalivre.com.br. Clique no cantinho direito ali e sai ouvindo. O Vantuir Tiburski mandou: fala, papito, manda uma top aí. Claro que sim, ô Vantuir. Daí, Douglas de Moraes, beleza? Seja bem-vindo também. Lembrando aí, os caras sempre pedem isso nos vídeos. Curte e compartilha. Ah, tô aprendendo, vamos lá. Deixa o joinha, o like, o sabe-se lá o que mais que eles falam. Dá o ok ali, os dedinhos. Os dedinhos. Manda os dedinhos. Aí, Charles Kurman, beleza? O Kurman. Evandro, um grande abraço. Temos aí naquela janta da quinta com os trilheiros São Jorge. Trilheiro São Jorge, a galera do Dragão é o Kurman. A galera do Dragão é bom, né? Esses caras quem são? É o São Jorge. O que ele faz? Ele protege o dragão. Não, ele mata o dragão. Então, se não é, desculpa aí. Mas se for, legal. Bora! Tá começando o Força Livre.
Quer saber o que vai rodar nesse primeiro bloco? Você vai ver aqui. Hard Rock de Santa Maria com Velho Rock, Canaquins, Vacaria com Pulverizador, Easy Luiz de Caxias com Sem Pensar, Máquina Louca, Quero Uma Festa, o Clã dos Bichos Grilos, Neurose, e tem ainda PLs com Nada. Tudo isso vai rodar nesse primeiro bloco agora no Força Livre, o bloco de abertura. Né, Graziela Giacomelli, beleza? E agora a marca Golden Tintas. Aqui você encontra tintas. Tá recém começando o Força Livre, são os primeiros minutos aí. A gente começa agora 8 horas e vai até meia-noite. O ao vivo aqui no Face vai de 8 a 8h30. E daí na sequência, gente, sai do Face e o ao vivo vai pro Facebook e na FM aqui até meia-noite. Você pode deixar teu pedido, participar, pode ouvir. Daí Zanca Boy, beleza? Tamo junto aí, ó. Gibrair Martins também tá por aí, Gi. O Giba. Limpeza e manutenção de ar-condicionado. Saúde. Limpo e selado. Oficina credenciada pelas melhores seguradoras do mercado. Facilitamos o pagamento da. Daí, Cíntia. Tudo jóia? Quem realmente entende. Pensar em reparação automotiva. Kiko Casagrande também tá aí. Como é que tá aqui? Marina 698. Bairro Tá só começando o Força Livre, meu. 755. Há 21 anos, a República do Corpo Academia vem promovendo a saúde, bem-estar e qualidade de vida. Bora, que tá começando, cara. E aí, Marcelo Pichani. Musculação, emagrecimento, zumba. Tamo junto, ó, o Residencial Flor de Lótus também tá aí, cara, beleza? Nutricionista, Beleza, Residencial Flor de Lótus. Belo nome. Tá lá no grupo Rock Eterno. Boa. Bom, falando em Rock Eterno, vai tocar muito Raul Seixas hoje no programa, então não se queixem. Vai rolar, cada bloco tem, fora o primeiro, todos os outros blocos tem Raul. Vários pedidos de Raul, hoje começou cedo os pedidos aí. Pede aí a tua, deixa aqui, eu já salvo e na sequência vai tocar. Cowboys da Serra, já temos também em primeira mão. Ó. 8 e 9 de novembro. E na semana seguinte tem o encontro do APA Motoclube Nova Bassano, já tá liberado. Tamo dentro e vamos regaçar fora tudo. E aí, César Sebem, joinha? Abraço aí pro Robson e a galera do Retrô. E aí, Júlio? Júlio Capello também tá lá. O Júlio argentino é Júlio Capello. Grande Julião. Com fome? Peralta Lanches. Ligue 34519945 e peça pela tela entrega. Tá quase lá. Vamos lá. Daí, Ricardo Cavagnoli. Buenas. Tamo junto, mano. Sejam todos bem-vindos ao Força Livre, cara. Vamos lá, então. Vamos começar esta criatura. Vem aí a festa dos jovens 2019. Toca Raul. Vai tocar várias do Raul hoje. O que mais vai tocar aqui é Raul, cara. O que deu aqui? Vai saber. Uma entortada no próximo. Ah, vamos torto mesmo, não dá nada. Patrocínio. É isso ali, ó. Agora sim, deu uma endireitada. Foi. Né, Cíntia? Ricardo. Ó, começou o troço, eu tô aqui, ó. Boa noite, Bento Gonçalves, Flores da Cunha, Serra Gaúcha, Vale do Taquari, Rio Grande do Sul, Brasil. Sejam todos bem-vindos ao Força Livre, o programa de rádio mais ouvido na Serra Gaúcha e na internet. Líder absoluto e audiência nesse horário. A partir de agora, pare tudo que você está fazendo, estacione o carro, desligue as máquinas, prepare-se. Eu sou Evandro Rogério e você ouve Força Livre, o programa que abre oficialmente o seu final de semana. Hoje é quinta-feira, 22 de agosto. Dia Internacional do Churrasco com a galera curtindo o Força Livre. Agora são 8 horas e 10 minutos, 12 graus na Serra Gaúcha. Eu vou com você tocando as melhores músicas até meia-noite. E pra você que vai viajar, lembre-se, tire o pé a mão do acelerador e aumente o volume do rádio. O telefone é o 5434554530. Mensagem de texto e WhatsApp aí pro 549-9974-2061. Podemos ser ouvidos pela net, acessa aí www.radioforçalivre.com.br. Deixe sua mensagem, seu pedido, veja os vídeos, fotos, reportagens, tudo isso e muito mais no site do Força Livre.
Como sempre, hoje à noite teremos as clássicas do bom e velho rock and roll desfilando pra você. E tudo começa com a banda de Santa Maria, Hard Rock. O nome do som é o Velho Rock. Começou Força Livre. Chama as tia. Chama as titia agora. Galera, aqui quem fala é o Killer Mano. E aqui é a Simone da Hard Rock. Fique ligado, pois nossas músicas fazem parte do programa Força Livre. Oh yeah! Espantarador! E aí, César Sebem, tudo beleza? Ó, o Queijinho mandou aqui aí, piloto de Torama. Manda um abraço pra galera do Debreia de Veranópolis. Toca um Creedence, toca assim, Queijinho, deixa pra nós. O Maneco da Sankar, e aí, Maneco, beleza? Ricardo Cavagnoli, toca, Raul, toca sim, mano. E vai tocar de balde, Raul, hoje. Muita música do Raul. Agora vai, ó. Força Livre é o primeiro bloco ao vivo e a cores pra você. Já vamos colocando teus pedidos aqui pra dentro ali, meu. Rock and roll, é isso aí, ó. Se não gostou, manda um rock pra ele. Entendo os pedidos aqui, ó. Não se assustem que eu tô aqui botando os pedidos no ar. Tá funcionando. Não vamos esperar muito pra não entupir tudo, cara. Ah, esse aqui tem que ser aqui. A indiferença esteja livre de seu amor. Olha lá, ó. Espantar a dor. Recordei, colhei. É um tal do Ctrl-C, Ctrl-V aqui direto, mano. Bora, mais um lá. Quem mais tem aqui? Aqui, ó. Aire. Aí, ó. Pronto, mais um que foi lá. Esse é o Força Livre na Rainha FM 90.9 e direto no site www.radioforçalivre.com.br. Pau! Mamãe, eu gosto do programa Força Livre. Filhinha. Hoje toca rock, mamãe. Bora! Na sequência tem Cana 15, o pulverizador, galera de Vacaria. Ah! E aí, Guilherme Putrick, como é que tá, Manolo? Não estamos conseguindo pescar, mas estamos usando a roupa. Semana que vem eu venho com outra que eu tenho, que é legal também, presente do meu amigo Anderson. Ah, presentaço, velho. Isso é que é presente, né? Espantarador. Bate o rock and roll. Aí, Eti, boa noite, dá-lhe Força Livre. Seja livre de seu rancor. Como você é espantador. Cante um rock and roll. Hard rock, o velho rock. Agora a gente sai de Santa Maria. Vamos lá pra Vacaria com Cana 15. O nome da música é Pulverizador, pra encher o melão. Pra você que tá enchendo o melão agora. Quem nunca encheu o melão? Força Livre, guiando a massa com delícia. Eu tenho
Thiago Rizzi, como é que tá, Manolo? Beleza? Tem como tocar Malvinas? Tem sim! Negócio é encher o melão! Quem nunca jogou pedra? Oh, todo mundo já jogou pedra em avião, não sei aonde. Bora! Vamos que foi 14 minutos já de bloco. Tá! É o primeiro bloco ao vivo aqui no Força Livre. Pra você que tá ouvindo aí, vendo pelo Face, já sabe, www.radioforçalivre.com.br, clica no cantinho direito e dá o play, não precisa fazer mais nada, não tem que baixar, não tem nada, só dá o play e ouvir rock. Detalhe, a Rádio Rock é 24 horas direto aí no site. Qualquer hora do dia ou da semana que você tá a fim de ouvir uma música legal, tá cansado de ouvir aquelas coisas da rádio aberta aí, você não aguenta mais ouvir aquelas músicas lá, entra aí no site www.radioforçalivre.com.br, clica no cantinho direito e vai ouvir música boa o dia inteiro, 24 horas de som direto. Não tem lado B, não tem música ruim, não tem música chata, é só musicão. Então te puxa. Encheu o melão! Eu jogo pedra em avião. E aí, Ana Maria Marim, toca um Metallica, toco. Negócio é em avião. Eu jogo pedra em avião. Ai, aí é o supersônico já. Eu ainda tô lá no pulverizador e já estamos no supersônico, meu. Bora, mano. Daí, Marcelo Pichani, beleza, maninho? Tamo junto. Faça como o Pichani aí, ó. Compartilhe o vídeo. Faz o joinha lá, dá o likezinho. Coloca um coraçãozinho, sei lá eu. Aí, Milene Portela, como é que tá, querida? Vamos ver se eu dou uma passadinha quem tá lá, ó. Marciano Mazotti, o Chambre, o Diego Suligo, André Louveira, Tainara Costa, Francisco Vinhas. E aí, Vinhas? A Milene Portela, Gilbrey Martins, Diego Foreste, Sebo Rose, Júnior, Charles Kurman, o Sidney Bertil, Renan Pedenzier, Franci Wilsman, lá em Lajeado, Douglas de Moraes, Jair Grilo, lá em Caxias, Anderson Toniolo, Wagner de Godoy, Liette Bessica, César CB, J. Embueira, Alexandre Figueiredo, Marcelo Bertin, Quentinho Diego, Roberto Chies, Kiko Casagrande, Marcelo Pichani, Genoir Gattuso e a Graciela Giacomelli e o Juliano Volpato. Cana 15, o pulverizador. Agora a gente vai para Caxias do Sul com o Easy Luiz, sem pensar. É do bom e velho rock and roll. Acho que mandei pra todo mundo um abraço aí, né? Eu espero que sim. Se não mandei, não me xinguem. Daí Rodson Williams da Silva, Rudson, é isso? Falei correto agora? Acho que sim. Irmã, tá lá Humberto Dias, show, e aí Humberto? Rudimar Tomazini, e aí Rudy? Vamos lá, Evandro, bora! A Lena Oliveira, olá, boa noite, amigos, sou de Criciúma, e daí, Lena? Seja bem-vindo ao Força Livre. Aí Humberto Itaperuna, seu Humberto Dias, bora! Itaperuna é o que liga, meu. Galera de Criciúma, de Itaperuna, galera de São Paulo, galera de Curitiba, galera de Porto Alegre, temos gente de tudo que é lugar do país aí. Tamo junto. Lembrando que esse vídeo ao vivo na sequência, quando termina,
a gente salva ele aqui no Face e ele vai lá pro canal do Força Livre no YouTube. Procura aí, programa Força Livre no YouTube, que tá lá. Tem o da semana passada, retrasada, antepassada, trepassada, quadripassada. Tem várias semanas atrás. Tem vídeos de moto, tem vídeos de encontro, tem vídeo de pesca, tem vídeo... tem um pouco de tudo aí no site do Força Livre. Cola lá, é assim que fala, né? Cola lá e vai ver que é bala. Show! De alguém pra amar. Show, Bertão, tamo junto, meu. Aqui dá pra tomar café hoje, 12 graus. Tava 12, deixa eu ver como é que tá agora. Vamos ver aqui, 11, já caiu. Daí, Itamar de Oliveira, beleza? Galera do grupo Rock Eterno, o Renato Podunski também tá aí. Daí, Renatão, show! Bora que é nóis! Abraço pra tua galera da Casa das Tintas, tamo junto aí, meu, pintando o mundo! A Vânia Rony fala, bro, boa noite aí, bro! É o Chaveiro! E aí, meu, como é que tá? Olha, agora apareceu a cara do Chaveiro aí, ó. Seja bem-vindo, Chaveiro! Quero saber se entra em roubada. Aí a galera de Caxias do Sul, nome da banda Easy Louise, entre outras. Vai da banda, cara. Tamo junto aí, ó. A primeira foi Hard Rock de Santa Maria, Cana Kings lá de Vacaria, Easy Louise de Caxias. E agora a gente vai para a Máquina Louca. Aí, ó, galera da Máquina Louca. De alguém pra amar. Daí, Alessandro Nelo, beleza? Bora! Todo mundo! Quem é que não precisa de alguém pra amar? Easy Louise sem pensar, agora Máquina Louca, quero uma festa! Assim, ó. Pá, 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 pá. Força Livre, a música na velocidade do seu tempo. Bora! Aí, ó, Máquina Louca! Como é que tá? Ó, Alessandro Nelo, tranquilo, abraço, tamo junto, mano. Galera de Garibaldi aí, ó. Vamos fazer! O que tu acha que nós vamos fazer agora? Quero uma festa com gente maluca. Quero uma festa com gente maluca. Saudade do tempo que tu narrava o Chocar. Opa! Era bom, cara. E aí, Kelson Minuzzi, como é que tá, compadre? Beleza? O Chocar era bala, cara. Teria que fazer de novo, né? Lembra? Só loucura. Vamos lá, pra você que tá pra fora, vamos de novo. www.radioforçalivre.com.br. Clica no cantinho direito. Qualquer lugar do planeta que tenha internet, tamo junto. Que foi, Tinho? Um abraço, amigo Juca e Piri. Chá? Piricha? É, deve ser. Quero uma festa. Aí, ô Máquina Louca, firme e forte, tudo que dá. Bebida e rock. Quero uma festa com gente maluca. Daí, Silvio Machado, beleza? Banda de Garibaldi, Máquina Louca, quero uma festa. Eu também quero la fiesta. Mas é aquelas músicas dance dos anos 80, né? Quero la fiesta. The Crazy People. Bem louco.
Problema não. Tainaira Enes Piovesana, tamo junto. Ei! Quero uma festa com gente maluca, bebida e rock, máquina louca, galera de Garibaldi. Quero uma festa. Agora a gente sai de Garibaldi e vai pra Farroupilha. O nome da banda é BLs. O nome do som? Nada. Força Livre, tirando a paz da concorrência. Meta qualquer do Guns aí pra pirar o cabeção. Tamo junto aí, meu. Vamos bater assim. Daí, Serjão, beleza? Aí, Marijane, quero ouvir Garotos da Rua. Vai ouvir também. Olha que musiquinha bala, velho. Uma melhor que a outra, né? Lembrando pra você que tá aí assistindo, tem uma banda sua, banda local, banda de amigo, MP3, grava, manda aqui para contato@programaforcalivre.com.br, é o e-mail do Força Livre. Se a música for boa, você vai ouvir aqui. Se não for boa, não vai ouvir, porque aqui só toca música boa, mas toca. Aí, Vânia, Chaveiro, tá lá teu pedido. Sérgio também, aí o Sérgio pediu pra tocar Raul, vai tocar várias do Raul essa noite aí, Sérgio, fica ligado. A Marijane também, vão vir Garotos da Rua, vai. Nada, nada. Eligiane Todinho Pegoraro, beleza, Eli? Nada, nada. Também. Não tenho nada, nada. É os guri louco. E aí, Wagner Piccoli? Como é que tá, queridão? Beleza? Putinho, manda um abraço aí, Sem Noção, festa esse fim de semana, muito rock, galera, Jaraguá do Sul. Aí, galera de Jaraguá, se puxa, pessoal de Criciúma, vamos cair pra dentro aí, ó. Ô, Wagner Piccoli, manda um abraço pro Bolhão aí, se tu encontrar ele, gente finíssima, cara, ó. Faz dias que não vejo mais ele. O Bolhão, se tu encontrar por aí, Wagner, manda um abração pra ele. Falou? Galera aí da região de Jaraguá do Sul, se puxa aí na festa Sem Noção fim de semana. Né, Humberto Dias? Na 90,9 Força Livre. Olha o baixo. Agora entra a bateria. E a guitarrinha, quer ver? Uou! E agora eu não tenho nada! BLs com nada! Nada! Para encerrar o bloco, o Clã dos Bichos Grilos, Neurose!
Moacir Carlos Luz, Amarões Sempre, Amarões Coutinho, tamo junto. Feliz aniversário aos Barões, fecharam aniversário semana passada, né, meu? Tamo junto. Ó o Bolhão na área, é isso aí, Chaveiro. É o Bolhão, amigo do Piccoli, conhece o Wagner? Ele é amigo do Bolhão. Duas pessoas maravilhosas, né, meu? E quando juntam o Bolhão e o Wagner, Jesus, quem que aguenta? Aí sim, né? Daí, Ricardo Cavagnoli, tamo junto. É neurose. Daí, Humberto. Boa. Seja bem-vindo, mano. Tô te seguindo no Face. Seja bem-vindo ao Facebook aí, cara. Tamo junto, mano. Vai acompanhando o Força Livre aí. Só som bala, só evento bala. Aqui funciona. Yeah. Tamo junto aí, Buena. É a fome e a vontade de comer? Sim, Wagner, Piccoli e Bolhão. É uma dupla assim que não existe. Ó, o Carlos Eduardo Gonçalves aí, salve de Campos do Jordão, São Paulo. Tamo junto aí, Carlão. Conhece as peças, né? É neurose! É neurose! Estamos encerrando o primeiro bloco do Força Livre ao vivo para você aqui no Facebook. Força Livre. Você ouve Força Livre com Evandro Rogério. Então, vai acabar agora o bloco aqui no Face, no ao vivo. Agora você entrar no site www.radioforçalivre.com.br, clica no cantinho direito e vamos até meia-noite junto. Ouve lá, vai tocar Raul de balde, sabe balde? De balde. Todo bloco tem uma, às vezes duas, às vezes até três do Raul no bloco. Então te puxa, entra no site. Esse vídeo, em 5 minutinhos, ele vai estar salvo aqui no Face e vai estar lá no canal do Força Livre, é programa Força Livre. Você entra lá no canal, pá, dá ok lá, te inscreve no canal, dá joinha, faz o que tem que fazer, que nem eu sei direito o que é, mas vai que é bala. Tem todos os programas anteriores para você curtir também, todas as primeiras meia hora do Força Livre a gente faz ao vivo aqui. Tem banda? Salve MP3, manda para contato@programaforçalivre.com.br, que é o e-mail do Força Livre, manda pra cá. Se for música bala, a gente toca. Aí o Carlos Eduardo, só playboy em Campos do Jordão. É, daí Lenir Perret, muito bom, tamo junto. Campos do Jordão, cara. É mais ou menos tipo Gramado, é isso? Tô ligado. Aqui também é muito boy. Daí Carlos Eduardo Gonçalves toca Raul, sim, vai tocar. Tocaremos Raul de pá hoje, de abá, porque de colher não vai dar. É muito som do Raul que estão sendo pedidos, já tá lá no site. Tem outra, entra no site lá no mural de recados e dá uma ligada que tem bloco a bloco tudo que vai tocar. www.radioforçalivre.com.br, ok? O Edson Drum Siqueira também, Raul é nóis, tamo junto, mano. Bora, tô saindo fora do ao vivo aqui, mas vamos lá pra internet agora. Tá chapado já, não sei o que quer dizer, mas deve estar. Falou? Bora então? Tô saindo do ao vivo aqui, você tá a fim de continuar o Força Livre que você não é daqui da região? www.radioforçalivre.com.br, ok? Bora, segue o Força Livre até a meia-noite.